Olá, bem-vindos à nossa aula localizada. Hoje vamos trabalhar as nossas pernas, glúteos, os quadríceps e também os ombros com os bíceps. Para isso vamos precisar de material que possa ter lá em casa uma garrafa de água ou então os halteres. Vamos aquecer? Venham daí então. Vai, vamos começar por levantar os nossos braços cá em cima, espreguiçar, acordar o corpo e dizer: thank you.
Vamos lá.
Isso, mais uma vez.